Olá, eu sou a Sara Braga e este é o sétimo episódio da série Sensitivos, Médiuns e Milagreiros do programa Verdades e Mentiras. Olá, pessoal! Hoje nós vamos responder a mais três perguntas que nós julgamos importantes para continuar o enriquecimento aqui da nossa série, né, Felipe? Sim, nós temos procurado fazer o possível, né, para selecionar as perguntas mais importantes que têm chegado, bem como perguntas antigas que foram feitas ainda nos tempos da antiga Academia Brasileira de Paraciências, né? O tempo que chovia a carta pelo correio, né? Que era carta impressa, escrita ou escrita à mão e tal. Então nós temos muitas perguntas que são antigas, mas que são muito, muito atuais. A gente mistura algumas antigas com algumas novas, e o resultado que a gente tem é este programa respondendo a cada semana três perguntas. Falar nisso, qual que é a primeira pergunta? Vi alguns documentários sobre autistas sábios que fazem coisas que parecem impossíveis. Nunca conheci um pessoalmente. Eles são realmente prodigiosos, como os filmes mostram? A gente, antes de responder essa primeira pergunta, a gente precisa compreender do que se trata o transtorno do espectro autista. Ele compreende diferentes graus de condições neurobiológicas de causas desconhecidas presentes nas vidas de mais de 70 milhões de pessoas em todo o mundo. Apresenta-se de maneiras personalizadas e variadas. Geralmente é diagnosticado na primeira infância, antes dos 3 anos, mas pode nem ser notado por toda a vida adulta. Dificuldades de interação social, déficits constantes de comunicação, padrões de comportamento repetitivos estão entre a sintomatologia, né? Né, Felipe? Sim. Esse transtorno, geralmente, são pessoas bastante ensimesmadas, né? São bastante introvertidas, mas às vezes é muito difícil, né, você detectar essa síndrome. É muito difícil. E é importante que as pessoas entendam que desse universo de autistas, estima-se que apenas um, eu acho que ainda é um pouco alto esse número, mas que apenas um em cada 10 autistas manifesta o savantismo, ou seja, pode se tornar ou apresentar-se como autista sábio, aquele que possui talentos especiais e fora do normal, né? Olha só, falando em autista, gente, estima-se que só no Brasil existam mais de 2 milhões, em torno de 2 milhões de autistas. Falando nisso, eu vou deixar aqui nos cards para vocês o nosso segundo Minutos de Saber. Nós falamos sobre o Kim Peek, um savant, né, autista, a princípio, extremamente genial. Ele memorizou, leu e memorizou, ao longo da vida inteira, 12 mil livros. Existe controvérsia de alguns cientistas sobre esse diagnóstico, né, Felipe? Sim, apesar de ele ter ficado famoso, né, como talvez o mais brilhante autista sábio de todos os tempos, porque ele tinha dons, realmente talentos excepcionais. Foi, inclusive, o inspirador do famoso filme Rain Man, que até ganhou o Oscar, né, estrelado pelo Dustin Hoffman. O Hoffman teve que se basear em autistas sábios e no próprio Kim Peek para criar a personagem que ele fez no filme. Pois bem, o autista sábio, ele é raro, né? E é talvez por isso que a pessoa que fez a pergunta nunca viu nenhum. Né? São pessoas que, de fato, demonstram assim, talentos excepcionais. E que a gente, quando vê, tem a impressão que está lidando com uma espécie de super-homem, com alguém de outro planeta, porque é de assustar. Ah, algumas vezes é de assustar. Bom, essa síndrome de savant, né, o salvantismo, ele é citado na literatura científica desde 1789. Foi quando o Benjamin Rush, que é considerado o pai da psiquiatria americana, descreveu as habilidades de calcular de um autista chamado Thomas Fuller. Né? Era interessante que esse rapaz, ele não sabia nada de matemática. Ele era um completo ignorante sobre matemática. Mas ele conseguia fazer cálculos excepcionais e não sabia contar. Nossa. Então é interessante que ele não sabia contar, não conhecia matemática, mas apresentava um talento que realmente era incrível.
né? E assim nasceu essa busca, né, pelo conhecimento desse fenômeno. Na época, né, aliás, pouco tempo depois, foi criado um termo muito infeliz, que era idiota sábio. Nossa, né? Que coisa. Porque muitos dos savants, na época, apresentavam um QI, né, o chamado quociente de inteligência, muito abaixo baixo. De 25. Então eles achavam que todo autista sábio, todo savant, era em princípio um retardado, ou uma pessoa que tivesse traumas cerebrais muito graves, ou um completo idiota. Então foi criado esse termo muito infeliz, com né, de idiota sábio, por um pesquisador chamado John Langdon. Mais tarde, né, uma série de pesquisas foram feitas, muitos especialistas em neurociências, neurologia, psiquiatria, né, começaram a estudar diferentes autistas sábios, e hoje, por exemplo, nós temos um Autism Research Institute em San Diego, na Califórnia, que é um instituto que se dedica a estudar cientificamente, com profundidade, o fenômeno do autismo, bem como os autistas sábios, os savants, né? Esse instituto tem na sua direção um pesquisador chamado Bernard Rimland, né, que possui o maior banco de dados do mundo sobre autistas. Dizem que ele tem lá os dados de 34 mil indivíduos autistas. E isso possibilitou, no caso, estudar com um pouco mais de minúcia, não apenas o autismo tradicional, o mais comum, mas também o fenômeno dos savants, dos autistas sábios. Bem, se eles são tão prodigiosos como dizem os filmes, para mim são até mais, né? A ciência ainda não sabe ao certo o motivo do savantismo. As pesquisas continuam, né? Tem muita coisa surgindo a partir daí e vamos ver o que vem daí para frente, né, Felipe? A tecnologia médica, as neurociências têm avançado bastante, né? Através do mapeamento do cérebro, tem procurado acompanhar e tentar entender o que acontece, né? Por que que o savantismo acontece? Mas ainda é um mistério. Avanços têm acontecido, né? Mas as interrogações, as incógnitas ainda são muito maiores. Aliás, existem alguns exemplos, porque o Kim Peek faleceu, né? Já Sim. faleceu há alguns anos, foi uma pena, porque era um objeto de estudo científico espetacular. Ele era maravilhoso. Era fantástico, era um fenômeno realmente maravilhoso. Agora, existem outros que estão aí, né, que estão sendo estudados pelos cientistas e que causam o assombro do mesmo jeito, né? Eu acho que vale muito a pena a gente citar o Anthony DeBlois, né, que é um americano de 47 anos, que ele é savantista cego. Pra vocês terem uma ideia, aos 2 anos ele começou a tocar piano e aos poucos acabou dominando 20 instrumentos musicais. Dizem os pesquisadores que ele guarda na memória 8 mil peças musicais. Nossa. Né? Fizeram também um filme sobre a vida dele, né? Um filme chamado Journey of the Heart, Viagem do Coração, de 97. Inclusive, ele participa também do filme. Que né? Legal. Conta a história da vida dele e ele também participa do filme. Um outro savant, que é bastante interessante, eu toda vez que eu acompanho muito a vida dele, sempre que aparecem novidades eu fico, né, sempre atento, que é o chamado o homem fotográfico. Né? É o Stephen Wilshire, é um inglês também de 47 anos, que alguns chamam até de homem câmera. Ele tem uma memória fotográfica simplesmente impressionante. Né? Eles, pra você ter uma ideia, eles pegam o cara, fazem ele sobrevoar uma cidade, né, como Londres, qualquer outra cidade, ele sobrevoa de helicóptero a cidade, e ele dá uma olhadela na paisagem. Né? Quando ele volta, né, para um estúdio para fazer os testes, fazer as avaliações da memória dele, ele desenha detalhes arquitetônicos da paisagem que Nossa. Ele viu. Ele memoriza quadras, edifícios, as janelinhas de cada edifício, que as é portas. Isso? Ele memoriza o formato de cada prédio e ele reproduz aquilo a lápis ou a caneta, e a impressão que a gente tem é que aquilo é uma fotografia, que ele desenhou em cima de uma fotografia. Ele consegue memorizar detalhes arquitetônicos e urbanísticos de uma forma fantástica. E não é uma casinha ou duas, não. São centenas e às vezes milhares de relevos que ele consegue guardar na memória e depois reproduzir no papel. Que é isso? Realmente um fenômeno Nossa.
fantástico. Vamos agora para a segunda pergunta. Algumas vezes me senti acordada durante os sonhos. Eu consegui controlar o que sonhava. Isso é o que chamam de sonhos lúcidos? Bem, gente, é exatamente isso. Sonho lúcido é quando a gente parece estar acordado durante o sonho, como se fosse realidade. Sonho lúcido, ele vem sendo estudado há um bom tempo já por pesquisadores e cientistas, e até parece que faz bem à saúde, né, Felipe? Sim. Dizem que praticamente todo mundo teve pelo menos uma experiência de sonho lúcido, que é quando você realmente consegue controlar o sonho, é como se fosse uma extensão da realidade, né? Mas isso não é novidade mesmo, não. Esse termo sonho lúcido, ele foi usado pela primeira vez por volta de 1913 por um psiquiatra holandês, né, chamado Frederik Willem van Eeden. E esse psiquiatra, ele começou a estudar os próprios sonhos, ele se interessou, e aí num trabalho que ele publicou na Sociedade de Pesquisas Psíquicas de Londres, ele menciona essa terminologia, sonhos lúcidos. E assim começou. Em princípio, o que que acontece? A gente, quando dorme, a gente sinaliza que está sonhando através do chamado fenômeno REM, que vem do inglês Rapid Eye Movement, movimento rápido dos olhos. Esse movimento rápido dos olhos indica que nós estamos sonhando, que estamos na fase mais profunda do sono. Então, os cientistas estudam essa fase e perceberam que quando nós estamos tendo esse movimento rápido dos olhos, é justamente o período em que nós estamos sonhando. Então, alguns pesquisadores, né, como por exemplo o Dr. Stephen Laberge, que é um matemático e que fez um doutoramento em psicofisiologia pela Universidade de Stanford, ele se tornou um dos líderes no estudo científico dos sonhos lúcidos. Ele publicou alguns trabalhos, né, dois livros, e tem feito palestras, seminários, né, sobre esse fenômeno, e acabou virando um líder, né, nessa temática. Aliás, há alguns anos, né, assim que ele lançou um livro chamado Lucid Dreaming, né, Sonhos Lúcidos, eu comprei assim que saiu, né, fiquei apaixonado pelo livro, achei muito interessante, achei a abordagem dele ao fenômeno bastante sensata, bastante consistente. Eu gostei da leitura, né? Depois ele lançou um outro livro também, né? Um outro livro chamado Lucid Dreaming. Né? Esse primeiro livro que eu li, ele lançou em 91. Depois o Lucid Dreaming veio em 2009. E ele criou em 87 um instituto chamado The Lucidity Institute, que é um instituto da lucidez, né? Então, a ideia era, através do instituto, ele sistematizar a pesquisa, né, dos sonhos lúcidos e poder ajudar as pessoas a descobrirem a maravilha que é poder estar consciente durante os sonhos. Tem uma série de finalidades, de propósitos terapêuticos para isso, né, segundo Laberge e segundo outros pesquisadores que vieram depois, que estudaram com ele e que lançaram outras obras, fizeram outros artigos que continuam até hoje. Uma pequena curiosidade, é uma pergunta que eu quero fazer a você. Eu já fiz esse teste e funcionou uma vez. Uhum. Me disseram que era possível você ir dormir com algo em mente, uhum, que você quisesse sonhar. Você, né? Aí você tenta conduzir o seu sono pensando naquilo, idealizando aquilo. Uhum. E eu fiz algumas vezes e consegui sonhar com aquilo que eu queria. Isso legal. Tem alguma ligação com o sonho lúcido? Tem uma ligação. Quer dizer, isso mostra que existe uma ponte de controle, uma possibilidade de controle sobre o seu sonho. Da mesma forma que a gente consegue controlar durante o sonho lúcido, a gente direciona tudo, imagem, fala, sim, o que você quer ver depois. Sim. E o mais legal ainda, né, que com essas pesquisas, como elas foram se desenvolvendo através do Laberge e de outros, né, eles criaram inclusive equipamentos para induzir o sonho lúcido. Essencialmente são máscaras, né, são máscaras que detectam o movimento rápido dos olhos. Então, hoje tem vários desses produtos no mercado, né? O Laberge lançou na época um chamado Dreamlight, né, que era um kit que vinha máscarazinha, tal e tal. Você coloca aquela máscara e a máscara tem
um equipamentozinho eletrônico que detecta quando seus olhos estão se movimentando, né? Que é o movimento rápido dos olhos que eu acabei de mencionar. E aí, quando isso acontece, ela dá um sinal luminoso, entendeu? E quando você está dormindo, sonhando, você consegue perceber aquele sinal luminoso. Como se falasse, olha, você está dormindo, está na hora de você ter a lucidez. Olha que legal! Então, essas máscaras entraram no mercado, muita gente usa, porque elas, de fato, parece que têm uma utilidade terapêutica muito interessante. Ela dá um clique mental para a mente, para o cérebro? Isso, ela dá um, não, ela dá um toque. Você está sonhando, né? Como tem uma luzinha na máscara que acende quando seus olhos estão se movimentando rápido, você está sonhando e você percebe aquela luz. Um alerta sensorial. É um alerta, entendeu? Aí você percebe aquela luz e fala, opa, eu estou sonhando. Entendeu? Ah, que legal. Você se acostuma com aquela luzinha sempre que você estiver sonhando. Aí você acorda, entre aspas, no sonho e começa a conduzir a sua experiência onírica. Esses são os chamados onironautas, né? Sim. E daí veio esse nome também, onironáutica, né? Muito em função do trabalho do Stephen LaBerge. Também uma coisa bastante interessante é que o trabalho terapêutico em cima disso é muito diversificado. Por exemplo, né, pessoas que têm medo de altura, elas podem, através do sonho lúcido, né, induzir um sonho em que elas estão no alto de uma ponte ou de um prédio e olhando para baixo, elas conseguem fazer malabarismos, né, no muro de uma ponte, coisa que elas jamais fariam acordadas. E quando elas fazem isso dormindo, o sistema nervoso delas começa a reagir àquela situação de uma outra forma. E gradualmente elas vão, então, vencendo o medo da altura. Como se fosse uma auto-hipnose. Não, é como se fosse um treinamento do sistema nervoso para você poder enfrentar os seus traumas, enfrentar os seus problemas e encontrar uma solução prática para eles. Por exemplo, usaram muito essas máscaras, né, para onironáutica para quem tem medo de voar. Né? Medo de pegar avião, né? De viajar de avião. Então a pessoa sonha que está no avião, né? E ela vai conduzindo aquela experiência, sentindo todo o nervosismo de entrar na aeronave, de sentar, colocar o cinto, aquela coisa toda. E conforme ela sonha, aquelas emoções e sensações vão vindo e ela sabe que está sonhando. Então ela tem a oportunidade de começar a controlar suas emoções. E quando acontecer de verdade, ela já vai saber... Já vai vir aquela emoção um pouco mais fraca, exatamente, mais controlada. Exatamente. E parece que essa forma de onironáutica, que o LaBerge e outros colegas começaram a trabalhar, a ensinar em workshops, tem ajudado muita gente a enfrentar e resolver vários problemas psíquicos, muito né? Legal. Traumas, fobias, né? Inclusive manias também, né? Dizem, né, que as máscaras foram até positivas para pessoas que têm problemas de alcoolismo, de tabagismo, né? Gagueira e outras coisas assim. Então eu acho que nada é um campo bastante interessante e que eu acho que merece uma atenção científica maior. É, sem dúvida alguma, um campo fascinante e que eu acho que você que gosta dos mistérios da mente deveria dar uma olhadinha nos trabalhos do LaBerge e de outros pesquisadores que estudam a onironáutica. Pessoal, terceira pergunta. Muita gente não acredita, mas observei que meu tio, que cria gado, tem alguma forma de comunicação mental com alguns dos animais da fazenda. Estou fantasiando ou isso é possível? Bom, gente, na minha opinião, em experiência com os meus bichinhos de estimação, os meus dois gatinhos, é possível sim alguma forma de interação mental, porque muitas vezes, quando eu penso neles, eles aparecem, ou quando eu estou com alguma dor, algum problema... Parece que eles captam de alguma maneira. Quando eu também fico chateada com alguma coisa que eles fazem, eles percebem instantaneamente, existe alguma interação, alguma coisa que, repito, não sei exatamente o que é, né? Mas, por outro lado, existem muitas pessoas que afirmam que existe a interação mental com a ajuda da espiritualidade. Por exemplo, na Índia tem um rapaz chamado Aaron da Silva. Ele presta serviços de busca de animais perdidos através de telepatia. Outra, nos Estados Unidos, uma senhora chamada Jay Jameson, ela cobra $100 por hora para comunicar-se com animais de estimação de terceiros. Bom, ela se intitula uma comunicadora de animais. Ela fala
que isso não é uma leitura psíquica, mas uma forma de comunicação com os animais que envolvem até aspectos espirituais. É, Felipe, é uma coisa interessante, né? O que que a gente pode acrescentar? Bom, que eu saiba, a ciência, né, a zoologia, e nem mesmo quem estuda a psicologia dos animais, né, e tal, por enquanto, endossa a possibilidade de comunicação telepática ou espiritual com os animais. Então, vamos dizer, cientificamente, eu acho que isso ainda está fora do universo, né, do pensamento científico. Mas não há dúvida nenhuma que muitos cientistas têm estudado formas diferentes de comunicação com os animais. Né? A gente sabe, por exemplo, que conseguiram treinar chimpanzés para usar códigos, né? Treinaram gorila para falar através de sinais com as mãos, sim, e assim se comunicavam com os seres humanos. Treinaram golfinhos, né, para trocarem algumas informações com seus treinadores, com seres humanos. Enfim, fizeram várias experiências de comunicação com animais, e estas sim estão dentro do universo da ciência. Agora, quando falamos em comunicações telepáticas, mediúnicas com os animais, claro que nós não podemos negar que algo assim exista, mas também a ciência não tem como afirmar. Uhum. O que sabemos, sem sombra de dúvida, é que os animais têm formas de interação com o meio diferentes das nossas. Alguns animais, por exemplo, têm uma audição muito mais apurada, um olfato muito mais apurado. Eles conseguem perceber vibrações, deslocamento de ar de uma forma que nós não conseguimos perceber. Eles conseguem, inclusive, sentir, parece, né, por vias químicas, coisas que nós, humanos, ainda não conseguimos. Por exemplo, fala-se de animais que conseguem sentir o odor do câncer, que conseguem detectar o câncer em pacientes, né? E muitas vezes antes do diagnóstico médico, antes dos exames demonstrarem que existe a doença. Então, sem dúvida nenhuma, existem possibilidades de comunicação, sim, né? Particularmente, através da parapsicologia, do cientismo espiritualismo, da psicobiofísica e da biocomunicação soviética, fui levado a crer que existem, sim, formas de interação possíveis, interespécies, né? Não só de humanos com outros animais, mas de outras espécies animais entre si, né? Nós vemos isso com bastante constância, animais de espécies diferentes que parece que dialogam, confraternizam, sim, fazem amizade, né? E se tão aproximam. Bonito isso, né? Tão bonito é isso. Tão bonito e tão enigmático, né? Porque dá a impressão que eles têm um grau de comunicação que a gente não sabe exatamente qual é, mas parece que eles conseguem conversar, interagir de alguma maneira. Ironicamente, de uma forma que a gente ainda não consegue, né? Com a nossa própria espécie, infelizmente. Pois né? É. Então, acho que até isso teremos que aprender um pouco mais com os animais. Enfim, acredito que existam formas ainda não exploradas, ainda não conhecidas pela ciência, de comunicação com outras criaturas, até com plantas. Hoje a ciência já está começando a descobrir que nós interagimos silenciosamente e com as plantas, né, com árvores e tal. Então, acho perfeitamente plausível que nós tenhamos, sim, interações invisíveis, ainda não descobertas com essas criaturas, porque eu mesmo tive a possibilidade de ter experiências de interação com cães, gatos e outros animais, que foi surpreendente, né? Eu sei. Realmente foi surpreendente e me deixou pensando, né, com bastante seriedade, com profundidade, se não estava, de fato, havendo ali uma troca mental, ou até, quem sabe, psicoespiritual. Claro que isso é especulativo, né? Mas eu acho que, ainda que a ciência hoje não tenha um posicionamento, né, claro, né, e favorável a essa possibilidade de comunicação mental com os animais, eu acho que tanto a parapsicologia quanto a biocomunicação da antiga União Soviética, com a psicobiofísica e o cientismo espiritualismo, já reuniram
suficientes evidências, indícios de que alguma comunicação acontece. Alguns animais podem sentir aquilo que nós estamos sentindo. Percebem quando nós estamos amando, quando estamos sofrendo, quando estamos com raiva, quando estamos hesitantes, com receio de alguma coisa. E muitos deles, a gente percebe que parece que vem nosso socorro. Se aproximam, tentam nos oferecer apoio, carinho, companhia nesses momentos de dificuldades. Então eu acho que todo mundo que tem um animalzinho de estimação, ou como esse senhor que tem uma fazenda, né, um cria gado e tal, já observei vários casos, sim, de pessoas que têm uma amizade com cavalos, com vacas, com porcos, e a gente percebe que é uma amizade verdadeira, de carinho, de amor e de respeito. Conheci, inclusive, um cidadão que tem ursos gigantescos de estimação e que são animais normalmente perigosíssimos, né? São animais muito perigosos porque são grandes e fortes, né? E quando está com eles, os animais agem como se fossem gatinhos mansos. Então, existe uma troca afetiva. E se existe uma troca afetiva, existe uma forma de comunicação. Sim. E se existe uma forma de comunicação, ela pode ser mais profunda do que a gente imagina. Então, acredito particularmente, né, que a ciência ainda vai constatar coisas muito interessantes nesse terreno e que nós vamos ter muito boas surpresas no futuro acerca da comunicação com outras formas de vida e com outros animais. Sim, e falando em interação com eles e o sentimento deles, eu posso destacar, por exemplo, aquele caso do Akita, japonês, né? Com o seu dono, que ele esperava na estação de trem o dono chegar todos os dias. O dono morreu e ele ficou esperando até morrer. Ele não quis ser adotado por ninguém. Inclusive fizeram a estátua do Hachiko, acho que era o nome dele. Fizeram um filme, Sempre a Seu Lado, estrelado pelo Richard Gere, né? É um filme bonito, muito bacana. A história do filme é baseada nesse fato, desse cachorro tem a estátua mesmo, dele né? No Japão. É uma coisa linda, porque ali o bichinho ficou esperando o dono chegar até o fim da vida dele. Interessante também, né, que, bom, eu tive essa experiência com um animalzinho, né? Algumas pessoas, no desespero, quando vão mudar de residência, né, deixam o animal de estimação, que viveu com elas durante muito tempo, porque às vezes não vão ter espaço para cuidar, não vão ter, deixam com um parente, com um amigo, ou até abandonam. Abandonam, né, no meio de uma estrada. Ah, não, gente. Agora, o que eu vou dizer é sério, e aconteceu mais de uma vez. Eu já vi. Às vezes, os animais que foram deixados na casa de um amigo, de um parente, em outra cidade, e que não sabem o destino dos seus donos, isso é impressionante, foram vistos fugindo de onde eles foram deixados, e ninguém entende como, venceram quilômetros de estradas, e acabaram localizando o destino dos antigos familiares, dos antigos donos. Existem vários casos. E isso é impressionante, porque a questão é, como que eles sabiam? Né? Como que eles sabiam para onde os donos foram? Como que eles sabiam o endereço? Como é que eles sabiam o destino dessas pessoas? Se estavam perto, se estavam longe? Né? E são muitos casos desses. Esses casos, sim, têm sido estudados por algumas pessoas, porque a resposta não existe para isso até agora, né? Especialmente com cães, né? Com cães, então, e com gatos também. Sim. Então, como que esses cães e como que esses gatos conseguiram descobrir o destino dos seus antigos donos? Se eles nunca estiveram naquele lugar, às vezes é uma cidade muito distante, quilômetros e quilômetros distante, como que eles acharam? Pelo olfato? Farejando? Enfim, eu não sei a resposta, né? A ciência também não tem essa resposta ainda. Mas, como isso acontece, a única conclusão que eu posso tirar, por enquanto, é que existe uma comunicação real, física de alguma maneira, entre esses animais que foram abandonados, seus antigos donos, e que possibilitou
que eles se reunissem, mesmo quando separados por quilômetros de distância. Então, existem muitos casos desses. Nós não podemos ignorar isso. A ciência não pode ignorar isso. Agora, a resposta para esse fenômeno, infelizmente, eu ainda não tenho. É, gente. Bom, eu espero que vocês tenham apreciado esse programa de hoje. Vou ler agora para vocês os temas da semana que vem. A existência do diabo. Mulheres são inferiores aos homens? As várias versões da Bíblia. Gente, muito obrigada pela sua participação. Um grande abraço e até o programa da semana que vem. Felipe, muito obrigada. Obrigado, Sara. Obrigado a você. Não esqueça de deixar comentários. Mande as suas perguntas, ideias para novos programas. Nós vamos pesquisar quando nós não tivermos as soluções e as respostas que vocês necessitarem, mas pode ter certeza que a nossa atenção vai estar sempre voltada para a sua curiosidade, para os seus interesses e para aquilo que possa nos ajudar a ampliar o nosso autoconhecimento. Com certeza. Não esqueça de fazer a sua inscrição. Ative o sininho, tá? E olhe lá. Fique atento, porque muita coisa bacana vai surgir nos próximos programas. É isso aí. Um grande abraço. Tchau, tchau, gente. Tchau.